Lá no fundo a Ponte Nova, prédio mais alto da cidade, centro. Lá no outro canto ali, a própria... Aqui já aumentou a luz demais, né? Aqui tá bom. A própria outra ponte que vai para Itajubá. Lá no fundo, aquele verde. Com marrom. A estrada que vai para Brusque. Aquele campo lá no fundo lá, ó, na boiada da curva, estão vendo? Essa câmera tá boa. Tem uma estrada de areia. Lá é o Cardoso. Estrada de areia ou estrada de... na realidade é calçada lá próximo no supermercado. Aquele morro de lá é outro bairro, Rio do Braço, ó, aquelas casazinhas que tem lá, ó. E lá adiante já vai para Nova Trento. São João do Alto aí pra vocês. Está muito boa. No centro 1, no centro 2, a parte de baixo, a parte de cima. A rodovia. É isso aí, aqui no canal é aventura. É bicho mordendo e a gente filmando. A trilha vai por ali, lá pra cima se quiser. Sobe naquela direção ali. E é isso.